Direto da redação, apoio. Laboratório Unidade Preventiva Gisele Marcucci, Rua Professor Chanico 275, ligue 3731-5679. Restaurante Rio Branco, o melhor à la carte da região, mais de 40 anos de tradição. Olá para você, muito boa tarde. Nós estamos chegando com o Direto da Redação nessa quinta-feira, no seu trabalho, na sua casa, aonde você estiver nos acompanhando pelo canal 36.1 ou também pelas nossas redes sociais. Muito boa tarde nesse dia aí. Estamos a contagem regressiva para o Natal. É, o Natal é nesse final de semana, né? Ó, então o Natal chegar. Essa quinta-feira é de sol com muitas nuvens, com possíveis pancadas de chuva à tarde e à noite. A mínima fica em 13 e a máxima em 24 graus. A gente começa falando do trabalho do Corpo de Bombeiros, que foi acionado no início da tarde da última terça-feira para o atendimento de uma ocorrência de incêndio em uma edificação localizada na Avenida João Pinheiro, em Poços de Caldas. No local foi verificado que a fumaça era de um galpão vazio e em obras, onde anteriormente funcionava uma loja de pneus. Um funcionário chegou no local juntamente com os bombeiros e abriu o portão, evitando assim a necessidade de uma entrada da força ter que arrombar, né? Os profissionais, ao entrarem no galpão, foi possível verificar que o galpão se encontrava vazio e havia pouco material para se propagar e pegar fogo. Se tratava de um princípio de incêndio confinado em uma caixa d'água com rolos de fio de cobre. A causa presumida do princípio do incêndio é a queima dos fios para separar o cobre. Após verificar que a energia estava desligada, os bombeiros adentraram no local e realizaram um combate. Foram utilizadas aí 3 mangueiras, enxadas e aproximadamente 200 litros de água. Os proprietários foram também orientados a manter o local aberto para o escoamento completo da fumaça. Todo o trabalho da equipe durou aproximadamente 25 minutos. Falando do Corpo de Bombeiros, olha que notícia interessante, olha o animal que eles encontraram em Poços de Caldas nessa madrugada. Eles foram acionados no início da madrugada para atendimento de uma ocorrência de captura de animal silvestre em risco. Os bombeiros, olha meu diretor, presta atenção, compareceram ao local onde o solicitante indicou que havia um tamanduá com um filhote andando pela rua do bairro São Domingos. Olha gente, é uma imagem impressionante você poder ver essa imagem do tamanduá com o filhotinho aí nas costas. Os profissionais do Corpo de Bombeiro de Salvamento realizaram a captura do animal silvestre por meio de técnicas. Depois o animal foi levado para uma área verde, sendo solto em seu habitat natural. Você pode ver nas imagens do Corpo de Bombeiros aí, mostrando esse momento aí, que o animal é solto novamente em seu habitat. Imagem muito bonita. Parabéns aos profissionais do Corpo de Bombeiros que fazem esse belíssimo trabalho aqui, viu gente? Um homem morreu no início da noite de terça-feira na rodovia SP-342, na Serra de Águas da Prata, cidade próxima aqui do interior paulista, próxima aqui a São João da Boa Vista. A vítima era motorista de um carro que bateu de frente com uma carreta. Com o impacto da batida, o carro partiu ao meio. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, por motivos desconhecidos, o motorista do automóvel invadiu a contramão de direção antes de bater de frente com a carreta. Equipes do Corpo de Bombeiros e também da Renovias estiveram no local. A perícia compareceu para realizar seu trabalho e, claro, as causas do acidente serão apuradas pelos profissionais. Notícia triste, fica aos nossos sentimentos aí, todos os amigos e familiares. Ó, a vacinação contra a febre aftosa, preste atenção, produtor rural, pecuarista, né? A vacinação contra a febre aftosa segue até o dia 30 de dezembro aqui em Minas Gerais. A chefe do gabinete do IMA, Cristiane Almeida Santos, fala sobre esse assunto. Prezado produtor rural e revendedores de vacina contra a febre aftosa, o Instituto Mineiro de Agropecuária vem informar que, devido à demanda do setor produtivo, houve a necessidade de uma prorrogação da vacinação contra a febre aftosa. Então, nesse cenário, o Ministério da Agricultura aprovou o novo prazo até dia 30 de dezembro e o prazo para a declaração dessa vacina dia 9 de janeiro de 2023. Essa prorrogação foi devido à necessidade de uma melhor distribuição do insumo. Então, nós apelamos aos produtores que ainda não vacinaram, que procurem adquirir o insumo e realizar a vacinação do seu rebanho. Nós precisamos alcançar índices satisfatórios para a proteção de todo o rebanho. A gente percebe também aí essa variação do tempo, né? A gente teve um início de semana com muita chuva,
Depois aí já veio o sol, existe a previsão de mais chuva e a Defesa Civil de Minas Gerais alerta uma previsão de chuvas intensas nessa semana, semana do Natal. Em algumas regiões pode chover até 200 milímetros nos próximos dias. O coordenador estadual da Defesa Civil, o coronel Oswaldo de Souza Marques, fala sobre esse assunto. Nós estamos vivendo um período chuvoso muito intenso. Nessa semana, semana do Natal, nós poderemos chegar a 200 milímetros de chuva em alguns pontos do estado. É muita chuva. Se você mora em local de risco, viu algum tipo de desbarrancamento, de deslizamento, se você tem uma rachadura em casa, em alguma parede, se ao lado de sua casa passa um rio, passa um córrego, passa um ribeirão que subiu o seu volume, busque ajuda. Vá para a casa de um parente, de um amigo, vá para um posto policial da Polícia Militar de Minas Gerais, do Corpo de Bombeiros, algum órgão do estado, da Prefeitura Municipal da sua cidade, mas não fique em casa. A sua vida é a mais importante. Se nós todos estivermos unidos no mesmo ideal de autoproteção, as chuvas não vão nos pegar desprevenidos. Além disso, a Defesa Civil tem emitido alertas diários em suas redes sociais. Temos o nosso serviço do número 40199 no SMS. Você manda para o SMS o seu CEP e você recebe um alerta se algum tempo severo vai ocorrer naquela localidade onde o CEP está cadastrado. Não deixe ser pego de surpresa. O mais importante para a Defesa Civil de Minas Gerais é a sua vida. Eu estou ficando por aqui agradecendo a sua audiência, a sua companhia nessa tarde de quinta-feira. E claro, lembrando que logo mais, às 19 horas, tem o Telejornal Integração e as principais notícias de Andradas e região. Nos encontramos lá. Tchau, tchau. Direto da redação, apoio. Laboratório Unidade Preventiva Gisele Marcucci, Rua Professor Chanico 275, ligue 3731-5679. Restaurante Rio Branco, o melhor à la carte da região, mais de 40 anos de tradição.